Boa tarde, pessoal. Eu sou o Dr. César Augusto Sobrinho. Estou aqui com o meu paciente, senhor Manuel Viegas. Comecei a tratar ele no dia 8 deste mês, 8 de março, de uma Covid grave. Esse é um paciente que eu recebi saturando 53%, dispneico, prostrado, em franca insuficiência respiratória. Fizemos o tratamento rapidamente utilizando metilprednisolona, dose alta, venosa, vitamina C e também antibióticos na veia. Além disso, eu inalei hidroxicloroquina 200 mg de 8 em 8 horas nesse paciente. Hoje eu estou dando alta para esse paciente, estou mandando ele para a chácara dele, que é o lugar que ele mais ama ficar, junto com a família. A família está feliz, nós estamos regozijantes aqui, agradecidos a Deus por mais esse sucesso que nós tivemos nessa empreitada difícil contra a Covid-19. Então é isso, meus parabéns, senhor José e senhor Manuel Viegas, pela sua recuperação, seja feliz, vai com Deus. Obrigado.